dois. Johnny Walker, da Vendramin, é criador, expositor, Aldo Vendramin, Estância Vendramin, Palmeira, Paraná. Segundo prêmio reservado, campeão cavalo adulto, box 19, Impecável do Barroso. Criador, Marcos Gomes Antunes, expositor, Hacienda Negócios Rurais, Campo Largo, Paraná. O terceiro prêmio, terceiro melhor cavalo adulto, box 21, Entreveiro do Retoço. Criador, TR Moreira de Almeida. Expositor, João Adriano, de Professor Jamil, Goiás. E o quarto prêmio, quarto melhor cavalo adulto, box 20. Catalunha, escultor. Criador, Pedro Gonzalez Neto. Expositor, Luiz Kendi Maeda. Cabanha Santa Larissa, Tijuca do Sul, Paraná. Chamamos os quatro melhores cavalos adultos da exposição para o desfile e as considerações do jurado. Nesse campeonato cavalo adulto, escolhi o cavalo gateado, cavalo de um selo racial importante, muito marcado o selo racial do cavalo gateado. Cavalo que tem facilidade para caminhar também, com muito boa paleta, com bom nível de aprumos, linha superior firme. O cavalo zaino, cavalo de um volume importante, principalmente de corpo, profundidade de tórax, linha superior firme, bom relevo muscular, mas não tem o equilíbrio na relação anterior-posterior que tem o primeiro cavalo, de frente um pouco mais pesada e de aprumos posteriores também, um nível abaixo do cavalo gateado. O Tostado Bragado, terceiro, cavalo de muito bom nível de aprumos, cavalo também de bom selo racial, de boa cabeça, de boas orelhas, um pouco mais reduzido, cavalo tem menos volume de costela que o segundo cavalo e não tem também a facilidade de avançar, do segundo, de caminhar e se desenvolver do segundo cavalo. E o quarto melhor cavalo adulto, cavalo zaino, cavalo também de cabeça expressiva, de boas orelhas, cavalo que caminha com facilidade, mas falta relevo muscular na sua cernelha excessivamente destacada e sem musculatura, e também um cavalo de volume, de pouco volume de tórax, pouco volume de muscular para um cavalo adulto. Thank you.
nesse grande campeonato de machos da raça crioula, exemplo das fêmeas, também quatro cavalos muito representativos da nossa raça, de muita qualificação, de muitas correções. O cavalo gateado, um cavalo muito típico, de cabeça muito típica, de perfil triangular, de ganacha bem marcada, orelhas curtas, um cavalo de muita estrutura óssea, muito correto nos seus aprumos e uma linha superior muito firme, com boas transições entre suas partes da linha superior. O cavalo Picasso é um cavalo que a mim me encanta a sua saída de pescoço, uma saída alta, pescoço leve. Um cavalo que talvez tenha melhor traduzido em termos de movimento as suas correções morfológicas ontem quando montado, que realizou tranco, trote e galope de forma muito qualificada e eficiente. No meu ponto de vista, perde para o grande campeão pelo volume. Acho que nós temos também que ter muito claro que é um animal já de 3 anos, categoria cavalo menor, e eu considero ele um pouco reduzido para essa idade. Então, esse enquadramento de idade na categoria é uma coisa importante que nós devemos nos ater sempre nas nossas avaliações, e por isso ele foi reservado grande campeão. Cavalo gateado, bragado, também de selo racial importante, muito bons aprumos, cavalo de muita estrutura óssea, de canela curta, garrões fortes, não acompanha os dois primeiros, principalmente na sua saída de pescoço, cavalo de saída de pescoço um pouco mais baixa no seu peito, isso torna o pescoço dele um pouquinho mais pesado que os três primeiros. O quarto cavalo é um cavalo muito expressivo de frente, de paleta boa, de muito bom pescoço, de boa cabeça, cavalo de muito boa estrutura óssea, com alguns detalhes dos seus aprumos anteriores que eu gostaria melhor e também gostaria que tivesse se apresentado um pouco melhor ontem quando encilhado, nas suas andaduras, no seu tranco, trote e galope. Por isso ficou como quarto melhor macho dessa exposição. Para finalizar, eu gostaria de mais uma vez agradecer à Associação Brasileira de Criadores de Cavalos Crioulos para indicar meu nome para atuar como jurado dessa exposição. Dizer que para mim é motivo de enorme satisfação poder trabalhar nesse evento marcante dentro do calendário da pecuária nacional. Também quero aproveitar, com a permissão do nosso presidente Francisco Fleck, agradecer, parabenizar em primeiro lugar a ABCZ pelos seus 100 anos de existência e agradecer por permitir que a raça crioula esteja presente e nesse palco, como eu disse, histórico e dentro da pecuária nacional e de certa forma ajudando a abrilhantar esse evento. Então, muito obrigado a todos, estão de parabéns os organizadores, criadores, expositores que fizeram com que essa nossa mostra seja de excepcional nível. Parabéns e muito obrigado. Eu já vi tanta coisa nessa vida. Nasci em 1928. Um ano depois, estourou a terrível crise de 29. Só que eu sou gaúcho e não me abalo por qualquer coisa. Eu sigo em frente. Depois veio a Revolução de 30, a Segunda Guerra, dezenas de planos econômicos e umas 6 moedas diferentes. Ao longo desses 90 anos eu segui firme na minha missão. Inovar sempre para apoiar o desenvolvimento da nossa terra. Ah, eu já vi tanta coisa nessa vida. E é por isso que eu digo, não existe desafio no mundo capaz de dobrar o povo do Rio Grande. Banrisul, 90 anos de uma grande história.